Finalmente, um website de apostas confiável. Aposte nos seus jogos favoritos. Acha que sabe tudo sobre esportes? Prove. Rivalry.com, patrocínio twitch.tv/Kenzie. Nossa, é Vori Jungle, ainda bem que eu não peguei MR, é commit mesmo. Kiwizinha full, full mestre, grão mestre, né? Paulão de Draven, mano. Paulão vai sapecar esses caras, mas nós temos um Blitão, então tá safe, velho. Gosto muito de jogar com Blitz no time, velho. Alô! Opa! E aí? Jogão vai ser, vai ser massa esse aqui, mano. Tá muito bom pra Fiddle. Ó, oh, o Blitz te elogiando. Ó, oh, peraí, foi? Foi pra tu, mano. Salve, caralho. Peraí, deixa eu ver. Ah, ele falou pra mim? É, mano. Mas onde que eu li, Dudu? Ah, valeu, você mesmo filho, falou, mano. Junto, você não quer lixo, né? Não, não, não. Nossa, achei que ele tinha falado Dudu, véi. Ah, não. Brabo, véi. Cara humilde, véi. Pô, mó bom ler, ler uns bagulho assim, né, mano? Tá morto, chefe. Não precisava do flash, não. Ah, mas sei lá, se ele dá um jump e flash, só pra evitar. Uhum. Volta rapidinho, gastar mais rápido, mais cedo pra voltar mais rápido. É verdade. Tá, aí é pra gastar mesmo, Dudu. Tá ligado. Falou e disse, cara. Ai, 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 é cão, você tá na Disney? Ih, eu morri. Eu que tô na Disney. Calma, calma, Azir, você tem flash. Azir? Ai, Dudu ali! Ai, meu Deus! Eu acho que se ele flashasse, o moleque flashava da auto-ataque no meu. Ai, cara! Nossa, acho que foi o hit dos minions, você pira? Foi, foi. O Orph, rapaziada, por conta do double buff, ó. Agora é só aliviar pro bot, mano. Ixi, tá, estão entrando em mim aqui, velho. Ó, vai ter doideira, hein? Não posso ir, não, mano. Também eu até posso, mas eu não gostaria, velho. Nossa, Azir vai de base, coitado. Botar a cara no rio sem flash é rajada. Bora, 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 bora. Time, bora, mano. Grava um aí, velho. Ah, qual é, viado? Ainda vai sobrar pra mim essa bagunça, velho. Kill pro Draven. Ó, oh, time! Time! Não, não, não é possível. Ah, tá. Ah, tá, mano. Porra. Nossa, na real, velho, que eu tô achando que eu vou voltar pra matar o Eka, hein, Dudu. Ou ele já morreu? Já morreu. Ah! Você brota ali, brota ali, brota ali. Vai, vai, vai. Tô corre, corrente, corre, tô vai. Corrente, tô corrente. Morreu? Morreu. 4 de HP. Ai, mano, eu vou ter flash, vou ter flash, tá de boa. Matou, boa. Nossa, veio na mão do cara certo, velho. Precisava desse gold. Dudu, você puxa fogo, eu tô com uma maldade nos olhos, velho. Já, já puxei, já. Assim. O Eco tá vindo reto, viado. Que porra é essa, velho? Corre, Dudu, corre. Eita, Dudu. Os dois vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, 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 vem cá. Vem, vem, vem. Pega, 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 pega o arauto, pega o arauto, pega o arauto, pega o arauto. Boa, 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 boa. Agora mata com eles. Tem dano? Boa. Sai vivo se der, deu. Se não... deu. Ai, quase, eu tomei quase. O Wzão na cara, velho. Tá bom, tá bom. Vai ter drag, você vai ter TP, hein, mano. Se eu fosse você, velho, tenta pegar o máximo de recurso aí e passar pra drag. Aqui, é. Usa de qualquer jeito, meu. De qualquer jeito, nada, usou certinho. Nice. Vai, Blitão. Ah, velho, eu tô doidinho pra apertar aí, mas o time não faz corpo, velho. Você desce, Dudu, ou você vai ter TP? Tipo, se você. Ah, não, você vai matar o cara? Você hype pra vir aqui, velho? Vem, vem. Ó, os caras tá. Break. Tá, tá, então pega. Go, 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 bora, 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 bora. Vou que vai isso não, mano. Vai, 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 vai. Mano, se vocês estenderem eu, levo e depois eu vou aí, velho. É isso que eu pretendo. Estende, estende. Tava estendendo, tava estendendo. Uns 7 segundos. Aí não tão aí safe. Não, eles estão aí. Tão tudo na jungle lá, ó. Ligeiro, Dudu, ligeiro. Levei, levei. Já TP, já, já TP já. Tô aqui, tô aqui, tô aqui, tô aqui. Morri, morri.
Nossa, tepou malzão, viado. Foi. Ah, eu tinha que ter tepado embaixo, velho. Ai, tinha stun em mim, mano. Que azar esse stun em mim, velho. Se eu tepasse embaixo, seria melhor do que lá em cima, rapaziada. Ele estava aqui, ó. Achei que ele estava aqui, ó. Mas eu só vi a cabecinha, velho. Ó. Boa. Passou o facão dele. Mano, esse Blitz não pegar é sacanagem. Nada. Nice, rapaziada. Vambora. Vocês fazem isso? Faz. Fazem. Já que você tá bot, não. Nossa, é a braba aqui, ó. Ah, ele tá bot, né? Não, o Jax? Tá... Não sei, velho. Passou o facão. Passei o facão, mas blitão do céu. Ele flashou e deu um hook, errou? Ele deu um grab muito longe. Mas deu tudo certo, é o que importa, velho. Aqui porque eu já tô forte. Nossa, eu peguei aqui eu no red. O que eu poderia ter feito melhor que eu errei, eu acho que foi a única coisa Você tem TP, Dudu? Ah, não. Tô armando pra nós aqui, velho. Bora, Britão, que nós mata, paizinho. Mata nada, velho. Tentei passar o facão. Vou pegar o arão, velho. Ah, qual é? O cara... Brrr, quê? Dudu, o vôlei me bateu de cá pra cá. Ele me stunou. Ele tava no mato, ele me stunou. 15 centímetros. Valeu, Leozinho. Eu gosto do sub, velho. Ele me enche bacana. Leozinho, muito obrigado pelo resub aí, meu lindo. Ai, viado. Isso aqui vai fazer é sabotar nós. Pera aí, deixa eu focar pra terminar. Ou acho que... Você quer bater full pra nós chamar a responsa? Pá... 1, 2, V4? Bora, bora. Nossa, eu tô sem aí. Você tem o ar? Esse pack deve ser porque era de internet, velho. Ah, é que é esse aqui, Dudu. Nossa, tadinho dele, pegou velho. Pegou no auto-ataque, né, velho? Ah, nem fudendo que ele tinha bagulho ainda. Vou te deixar, mano. Não, abandona, abandona, abandona. Vou mandar um joinha. E aí, tenta ou não tenta, rapaz? Tenta ou não tenta? Foda-se, tchau, obrigado. Morreu. Não precisava não, viu? É para não cancelar meu... Não, mas não precisava não, nem foi. Ah, não! Dudu! Oh, lançaram a braba. Tô indo. Gastou ult, pega esse aqui mesmo. Ou você quer o vôlei? Vou levar o Baron. Ah, achei que o TP era seu, velho. Ah, vambora direto, quer não? Fala não. Eu vou nele. Eu preciso de mim, será? Baro. Tem que terminar, mano. É melhor terminar, velho. Sim. Ah, não consegui, velho. Eu não vou flashar nem fudendo nesse cara. Pô, eu tenho TP, mano, esse Dragon é nosso. Tem que ir, mas vai ter um Volley Draven aqui, tô com medo da face check. 10 segundos. Tô spamando o W, você mano. Você tá fazendo o W. Ah, velho, eu já ando spamando o W, mano, nas bushes de feed, vou tepar embaixo. Não tem. Ih, não tem nada. Não tem nada pra mim tepar, só a mina lá atrás. Meu ult tá voltando, por isso que eu tô tranquilo, velho. Me curar um pouco, nós vira neles. Tira essa pique aqui, ó. Alguém ajuda? Não tem o smite, tá? Pingar aqui. Uf. Tô indo aí. Bora! Mano. Cara, o Paulão é simplesmente muito bom, velho. Ele não toma um E meu, cara. Não toma um E, velho. Caralho, Marquinhos. Quentola, pai. Quentola, papai. Sai vivo aqui ainda, tá? Só pra ficar legal na foto. Quentola? Garantindo que ia sair vivo? Quentola. E se o Jax vier aqui, vai tomar, mano. Confia, mano. Quentola, pai? Relaxado ou não? Tranquilo, convicto tá de que ia dar certo, velho. Ou não?
Caralho, como é? É mono ou não é? É mono, pô. Pô, não tem nem como, né, velho? É o amigo Jantos. Vou pagar tua passagem para Xangai e você substitui o Shinra, pode ser? Ai, ai, ai. Oh, os caras tá brabo aqui comigo aqui, Dudu! Tá morto, chefia. Tô não. É só dar o quezinho e sair, Nossa, como é que eu acertei isso? Ih, amigão, já broxou. Ó, já broxou aquele ali. Aquele ali já broxou. Corre pra cima, que eu chego. Nossa, minha noção de movimentação é muito boa, né, velho? Eu só quero te salvar, Traz pra parede que eu ajudo, velho. Fui, foda-se. Ai, que flash é esse? Eu tô sem ult, sem zonas, viado. Fodeu, velho. Ai, meu Deus! Mama, Marquinho! Aí dá uma pegada, velho. Mandar no AWL. Ó, oh, ajuda o guerreiro ali. Morreu o guerreiro? Morreu. Se ele pá? Não kaita não, velho. Caralho, mano. Kaitar é tão fácil, por que o cara não kaita? Dei Silence. Dei Fear. Ó, posso subir e gravar, tá morto. Só vou gravar. Vou puxar o mid. Vamos fazer a alma, Marquinhos. Uai, tamo passando aquela limpada aqui, mano. Acho que dá pra levar aqui, velho. Tô puxando o mid, mano. Tá. Vai, grava ele, velho. Vai, paizinho, deixei parado pra você, irmão. Ai, esse paizinho. Quê? Não! Ping pong bandeirantes. Colando aí. Querendo lançar a braba, viado. Nossa, cara, ninguém ajuda a pobre Camille aqui fazendo o dragon, mano. Dudu tá lá mó cota nesse drag, velho. Isso é louco, velho. Ó, oh, tem TP aqui, lá de quem que é, será? Já TP, é o Jax, é o Jax. Ó, os caras tava tudo de tramóia ali em cima, velho. Todos eles estavam de tramóia, velho. Ó, pegou. Paulão tá sem QSS, aí dá uma pegada. Tudo se fragmentará. Acho que é GG, né? Matar o Paulão antes de dar GG, hein, mano. Matar o Paulão, matar o Paulão. Dá GG pra não morrer! Time! Ah, nossa, que isso, mano! Você flashou depois, cara! É, que estranho, é que eu fiquei spamando, velho! Nice, velho, que jogo, Dudu! Jogaço! Dá um videozão, bala essa partida, não dá, rapaziada? Pior que tá quentola, mano! Ah, dá sim! Mano. Última do dia, eu cansado aqui, cara já... de morto! Mano, já vou mandar meu oi de figurante aqui, porque, né? Sabe como é, né? Estamos aqui apenas para completar. É isso.